no planeta Terra. Realmente eu não sei se existe, né, a família perfeita. Família sobrinha de interesses, tá bom. Exatamente. Boa, boa analogia. É fácil conviver em família? Não. Não. Às vezes é. Depende do parente, certo, né? Depende do parente. Quem é que vocês consideram família? É a família mais imediata, tipo pai, mãe, filho, ou são os a família mais extensa, primo, tia? Para conhecer, né? Para quem tá aqui é mais pai, mãe e a família que tá aqui. Então vamos ver, Jesus. Quem era a família de Jesus? Nós, mas você falou que eu sou minha família. Mas assim, na Terra, quem era a família de Jesus? Tinha o quê? Tinha Maria, José, ele tinha irmãos. Tinha. Tem grande debate sobre isso, né? Não aceitava. Eles não aceitavam, já achavam que ele era doido. Os irmãos dele, não pode preparar. Mas ele tinha, realmente, ele tinha irmãos, e os irmãos achavam que ele, né, era meio... Coitados dos irmãos, né? Enfim. Mas Jesus já nos ensinou, vamos ver aqui uma passagenzinha. Jesus, na sua época, já veio nos ensinar, né, a diferença entre a família espiritual e a família terrena, né, a família corpórea. E ele, lógico, não perdia uma oportunidade de ensinar, né? Apesar de nós conhecermos parte da sua família terrena, teve dois episódios em particular que ele demonstrou, né, ou mencionou um pouquinho da família espiritual. Numa dessas situações, Jesus estava na casa de um dos apóstolos e aquela multidão toda, né, em volta dele, ele estava lá dentro. E mesmo dentro de onde ele estava, a salinha estava cercada, e gente por tudo que é lado, gente saindo porta, pendurada pela janela, né? E nisso vem o povo, vem um falando para ele: Jesus, Jesus, tua mãe e teus irmãos estão aí. E Jesus vira e fala, né? Mas quem são os meus, quem é o meu pai, a minha mãe, os meus irmãos, né? E aí o povo ficou meio assim: como assim? Tá aí a Maria? Tá aí a família? Não. Aí já tem gente que interpreta: nossa, mas ele tá renegando a família dele nessa situação? E logicamente que não. Jesus estava querendo ensinar, né, o aspecto da família espiritual. Tanto que ele fala bem isso aqui, ó. Eis aqui, né, então apontando para aquele povo que estava ao redor dele: eis aqui a minha mãe e meus irmãos, porque aquele que fizer a vontade de Deus, esse sim é meu irmão, minha irmã e minha mãe, né? Então ele queria demonstrar com isso, não que ele não era apegado à família dele necessariamente, mas ele queria demonstrar já o aspecto da família espiritual, né? Teve uma segunda instância na passagem da sua vida que ele também demonstrou isso, e isso já foi no finalzinho, quando ele já estava pendurado na cruz mesmo. Para quem lembra dessa passagem, é quando já tinha quase todo mundo saído dos pés da cruz e ficou só... Quem lembra? Maria Madalena, e ficou a Maria, mãe dele, e João, né? E aí a Maria, a mãe, imagina o sofrimento de uma mãe ver o filho apregoado na cruz. E a Maria fala pra ele assim: meu filho, o que fizeram contigo, né? E aquele sofrimento. Mas Jesus, lógico, né, aquela sabedoria e aquela conexão com Deus, né? Aí Jesus fala: mulher, aí apontando que isso veio a Maria e o João, né? Falou assim: mulher, eis aí o teu filho, apontando pro João, né? E falou para o João: João, eis aí a tua mãe. Ou seja, eles não eram necessariamente de carne, né? Mas Jesus estava instituindo naquela hora a ligação espiritual dos dois, e que a partir daquele momento eles deveriam continuar a ligação espiritual que eles tinham verdadeiramente. E dizendo: Maria, agora que eu me vou, cuida do João como se fosse teu filho,
né? João, cuida da Maria, de minha mãe, como se fosse tua mãe. E na verdade isso aconteceu até o final da vida da Maria. João foi o que acompanhou até o finalzinho. Eles se mudaram para Éfeso, se eu não estou enganada, e ele foi junto com ela e ficou até o final da existência dela, né? Então a gente vê realmente a importância da família, né? Isso Jesus já instituía desde o começo. E aqui a gente só queria trazer uns aspectos para compreendermos aqui no nosso dia a dia qual é essa diferença com relação à família espiritual e à família corporal, né? Então a família espiritual é aquela que tem a união pelos interesses, ao contrário da família corporal, que normalmente é de origem consanguínea, ou seja, né, de sangue, e os agregados, né? Ou seja, pode ser adotado, a criança adotada, ou os agregados, cunhado, sogra, né? Na família espiritual, os laços de simpatia e a comunhão dos pensamentos, ou seja, realmente são aquelas pessoas que vocês pensam de forma igual, vocês têm os objetivos semelhantes, né? Mais ou menos nesse sentido, né? Ao passo que na família corporal, a união, e isso é certeira, hein? A união acontece pela necessidade do plano reencarnatório. Ou seja, se nós estamos aqui na família que estamos, é pela necessidade do nosso plano reencarnatório e do plano reencarnatório daqueles que nos cercam. E nós vamos abordar isso um pouquinho mais também. Na família espiritual, realmente é um amor sincero que não desaparece, né? Quando a gente desencarna. Se a gente está convivendo com pessoas que são da família consanguínea e às vezes aquele parente desencarna, não necessariamente a gente fica com aquele laço para sempre, né? Que uns vão, outros voltam e assim vai. Mas na família espiritual o laço permanece depois do desencarne, né? Para sempre. A família espiritual é duradoura, como nós estamos falando, sobrevive ao tempo e ao espaço. E muitas vezes encarnam em famílias biológicas diferentes. Quem aqui nunca teve aquele amigo, putz, parece irmão mesmo, o cara é brother mesmo, né? Como diz assim, aquele que tá ali, pau pra toda hora, né? Tá ali, eu tenho algumas amigas assim, vai no hospital, pau pra toda hora mesmo, né? Às vezes aparece um vizinho do nada, que é aquele, nossa, aquele vizinho de uma vida toda, que tá ali também pra, pro que der e vier, né? Então, não necessariamente a família espiritual vai reencarnar na família biológica que você se encontra, né? Aliás, se a gente pensar, isso é bom, porque isso aumenta a sua família espiritual aqui na crosta terrestre, né? No ambiente, né? Você pode encontrar um que está no trabalho, né? Isso facilita, né? Principalmente quando nós passamos por dificuldades, né? E encerrando aqui a família corporal, elas podem ser mais frágeis e dissolver-se mesmo na encarnação atual, né? Isso a gente vê, não querendo julgar, mas acontece, a gente vê com frequência. A mãe deixa o filho para adoção, né? Ou mesmo assim, às vezes tem alguém que tem gente que tem irmãos, né, mas não necessariamente são super ligados, né, vai um pro canto, um pro outro, e aquele relacionamento não continua, não cresce, né, normal. E os laços podem vir a tornar-se eternos. Então, a família corporal, apesar de não necessariamente vir da família espiritual, mas pode tornar-se parte da família espiritual, né? Com frequência nós vemos que seja, né, pessoas que não se davam muito bem em outra reencarnação, reencarnam juntas com o propósito de superar as divergências e, se Deus quiser, pelo esforço, saem dessa encarnação agora realmente com um laço afetivo
positivo e tornando-se, né, parte da família espiritual, né? Porque já disse, né, Jesus mesmo, o corpo precede do corpo, não, isso está no livro do Espírito, o corpo procede do corpo, mas o Espírito não procede do Espírito, né? Isso fazendo relação do nosso corpo, da família espiritual e do nosso Espírito. Dando continuidade, vamos entender um pouquinho a constituição da família. A família sempre existiu? Sempre existiu? Acho que até do tempo, nem me lembro mais. Nos primórdios, nas eras primitivas, na verdade não existia. Né? Tinha a mãe que gerava o filho, mas necessariamente não existia aquela constituição de família. Né? Existiam os aglomerados para sobrevivência, né? Mas não necessariamente era naquele sentido de pai, mãe, clã e família. Né? Passando essa época das eras primitivas, mais ou menos durante a antiguidade, aí sim começaram a surgir os clãs, né? E os aglomerados, e os pais eram aqueles que é como se fosse uma comunidade mesmo. O pai era o chefe e todo mundo sim, sim, não, não, né? E eram os pais legisladores. E aí a família ensaiava realmente os primeiros passos. Aí na Grécia começou já mais a ter o fortalecimento das famílias, porém era muito comum as famílias relegarem os filhos ao estado. Já pequenos, na adolescência, principalmente os homens, a família já botava para fora para ir treinar no exército e já ia. Né? Então, isso aí ficavam realmente, aí eram pertencentes ao estado mesmo. Na Roma, isso mudou um pouquinho mais. Aí houve mais o fortalecimento da família, inclusive os escravos já eram considerados não parte da família, mas propriedades da família, né? Mas realmente na Roma já houve o fortalecimento da família. No entanto, na Idade Média, né, no período negro da humanidade, como dizem alguns, a família sofreu um grande abalo. E eles, ao contrário da Grécia, que eles davam muitos filhos para o Estado, na Idade Média era a Igreja, né, que tomava os filhos. Então, principalmente aqueles que não tinham condições e tal, davam os filhos para a Igreja, para virarem padres, né, coisa, e assim por isso sofreu um grande abalo. E da Idade Média para cá, a família sofreu muitos altos e baixos. Dizem, né, os espíritos superiores, que toda vez que a família aqui na Terra, a constituição familiar sofre um abalo, a sociedade como um todo sofre grande abalo, né? Por quê? O meu irmão estava falando, e como diz os grandes sábios, né, a família é a célula máter da sociedade. O que é que quer dizer isso? A família é, como nós lemos ali anteriormente, a primeira escola, é onde a gente ensaia os primeiros passos para daí em diante seguir em sociedade, né? Então é como a construção de uma casa. Se a base, se a fundação, né, não é sólida, quando chega o temporal, as coisas se abalam, né? Então é realmente assim, né? Continuando, opa, aliás, queria mostrar, e daí nos tempos de hoje, né, como nós dissemos, sofre os altos e baixos, mas a gente vê hoje em dia, realmente, a constituição da família é muito interessante. Não é só mais pai, mãe e os filhos, né, a gente vê o quê? A gente vê avós, que agora, né, os pais vão para o trabalho, quem se assume grande responsabilidade da criação dos filhos são os avós. A gente vê pai solteiro, muito comum, a mãe solteira, batalhando, né? E a gente tá vendo o que muito agora? Os homossexuais, que estão constituindo suas próprias famílias por meio da adoção. E não querendo abordar muito, né? Mas a gente vê
há muitas pessoas que julgam isso, né? Dos homossexuais, ah, mas adota, não adota, tá certo, não tá certo. Essa questão realmente os homossexuais adotarem, mas a gente tem que parar para pensar nesse sentido, né? Se os homossexuais estão adotando uma criança, é porque um casal heterossexual abandonou aquela criança. Né? Então é uma questão assim, que para mim não tem como questionar isso. Né? É um casal aí que está se propondo a dar todo o amor que aquela criança foi renegada por um casal heterossexual. Né? Eu vi esses dias no Facebook um post que alguém botou, achei tão bacana, era um casal de gays que tinha adotado acho que um menininho de uns 4, 5 anos. O menininho era todo deficiente, pecadinho, não andava, não tinha as pernas. E daí eles disseram que quando eles foram fazer a ficha, isso no Brasil, inclusive, quando eles foram fazer a ficha da adoção, né, pra ser no juiz e tudo tal, eles disseram, a gente preencheu que a gente aceitaria qualquer idade, a gente aceitaria qualquer sexo, sem restrições de problemas de saúde, né, o que viesse. Aí chegou essa criança para eles, e eles aceitaram na boa adotar o menininho. E aí eles contaram depois para eles que 90 famílias tinham passado que não quiseram adotar a pecadinha da criança. Então, a gente realmente não pode julgar, né? Estão aí dispostos, contanto, lógico, como qualquer outra família, né? Que realmente seja na base do amor, né? Do respeito, mas quem somos nós para julgar? Então vamos abordar um pouquinho mais sobre a importância da família. Nós vemos o histórico da família, a diferença da família espiritual e corporal. Agora vamos, por meio dos ensinamentos dos espíritos, qual é realmente a importância da família? Isso já no livro dos espíritos eles já haviam perguntado, né? Qual seria para a sociedade o resultado do relaxamento dos laços de família? Ou seja, se as coisas começassem assim, a perder um pouco o valor. E eles nos dizem que seria uma recrudescência do egoísmo. Por quê? Por que seria uma recrudescência do egoísmo? E como nós dissemos que a família é a base da sociedade, realmente é dentro da família que a gente começa, né, a aprender a dividir, aprender a servir, né, a aprender a amar. Portanto, se o indivíduo se afasta desse sentido de família, dessa constituição familiar, ele perde grandes oportunidades de aprendizado, né? E que nós vamos ver em seguida, principalmente com relação à reencarnação, que aprendizados são esses, né? E o que nós queríamos pensar também, fazer o convite aqui, né? Queria fazer o convite para nós pensarmos sobre a nossa família atual, né? Por que eu nasci na família que eu nasci? Eu não vou ter resposta para vocês, eu quero que realmente vocês façam essa análise. Pensem por que é que você nasceu do seu pai, da sua mãe. Qual é o relacionamento que você tem com seus pais, com seus irmãos, quem tem irmãos, né? Eu volta e meia faço essa análise e eu tenho muitas respostas, né? Por que é que eu tenho desafetos dentro da minha família? Quem tem? Não tá indo? Não, o fuzinho eu tenho desde que eu fui. Ah, que pena. Vocês querem abrir aquela porta? Não tá quente? Posso abrir o vírgula. Por quê? Então, por que é que eu tenho desafetos na minha família? Olha, quem disser que não tenho aquele parente problema, meus parabéns, né? Mas acho que todos nós temos, né, os desafetos, ou mesmo, não necessariamente que sejam desafetos, mas aquele que você não... Ou aquele que o santo não bate, como diz o outro, né? Mas você não bate,
Não é que a gente se dá mal, mas o santo não bate. Né? Por que que isso acontece? Por que que isso acontece? Só o espiritismo que pode dar resultado. Tem outra ciência no planeta que nos permite. Então, de que forma o espiritismo explica isso? Os parentes problemas, a ovelha negra. Desafetos do passado. Desafetos do passado. Batata, isso aí não tem outra explicação. Né? Nós vimos anteriormente que a família espiritual não necessariamente encarna na mesma família temporal. Né? E se nós falamos que a família é uma escola, ué, na escola tem alunos de vários níveis diferentes. Vai ser da mesma forma na família, não é? A gente vai ver indivíduos e seres em evoluções diferentes, níveis de evolução diferentes, né? Com o propósito de crescimento para todos os lados, né? Uns aprendendo com os outros. Né? Então, aqueles desafetos, batata, como nós dissemos, realmente deve ser alguém que você está com o propósito, ou está reencarnando a sua família com o propósito, né? De deixar as desavenças de lá. E graças a Deus, porque nós não nos lembramamos, né? Graças a Deus, você já pensou? Você vai lembrar que aquele parente problema, né, te roubou na vida passada? Aí que não tem chance mesmo, né, de resolver o problema por meio do amor e da convivência familiar. Né? Por que eu tenho uma ligação tão forte com certos familiares mais que outros? Ah, aí sim, esse provavelmente era um que você já tinha na sua família espiritual e reencarnou junto, né? Pra se fortalecer. Agora, uma coisa a gente tem que parar pra analisar. Por mais próximo que você seja com a sua família, ou com certos parentes dentro da sua família, a gente nasce sozinho e a gente desencarna sozinho. Tudo que a gente passa aqui na vida é para o nosso próprio aprendizado. E mesmo que duas pessoas passem por situações exatamente iguais, pelo mesmo acontecimento, o crescimento individual, o aprendizado de cada um, não adianta, é individual. Né? Pode ser o casal perder uma casa no incêndio. Cada um vai aprender por aquele acontecimento de uma forma diferente e vai crescer, se Deus quiser, né, na sua individualidade. Né? Mas nós estamos no ambiente familiar para darmos realmente a força um para o outro para passar por essas dificuldades, para passar por esses aprendizados. Né? E como nós já estávamos falando, né? Por que certos familiares parecem destoar completamente do resto da família? No sentido que nós falamos da ovelha negra, que nós também já comentamos a respeito deles. Aliás, é muito comum não só que sejam os desafetos, mas que é comum que aquela pessoa reencarne na família corporal, não necessariamente seja na família espiritual. Muito comum. Né? E qual é a nossa responsabilidade com relação a isso? Né? É sempre o amor, né? É tentar, né, mostrar por meio de ações e de gestos, né, e para ajudar o crescimento espiritual daquele ser. E aí o que nós queríamos perguntar isso para vocês. Qual é hoje, eu quero que vocês pensem na família que vocês estão. Hoje, qual é o meu propósito na minha família? Qual é a minha tarefa aqui dentro? Todos nós temos a nossa tarefa. Aliás, quando muita gente pergunta, ah, eu quero saber qual é a minha missão na Terra, a tua primeira missão como ser é perante aqueles que estão mais próximos de você. Ah, mas eu tenho aquele sonho de construir um orfanato, não sei o que.
Primeiro resolva a questão com os teus filhos. Ah, mas eu tenho um sonho de construir uma casa para idosos. Primeira responsabilidade dos teus pais, né? E como é que a gente vai querer levar para fora o que ainda não está resolvido aqui dentro? Família, e com isso, nós trouxemos inclusive esse videozinho para a gente assistir. Qual é o nosso comportamento dentro de casa? Eu sou a mesma pessoa dentro de casa e fora de casa? Eu sei que eu não sou. Por que é que a gente age diferente dentro e fora de casa? Não sei se talvez em casa a gente está, né, sente que não tem aquelas arestas da sociedade, né? Então a gente solta os cachorros mesmo em casa. Você acha que você é mais você, sinceramente, dentro de casa ou fora de casa? Dentro? Fora de casa eu sou quem eu gostaria de ser. Dentro de casa eu sou quem eu gostaria de ser. Ah, e com isso vamos ver esse vídeo bacana, créditos do canal Amigos da Luz. Muito bacana, a gente gosta de dar uma risada. Muito bem, nós temos que chegar num acordo. Tá todo mundo aqui? Tá cega? É claro que a gente tá aqui. Tá todo mundo aqui. Presente, queridas. Que a paz esteja neste ambiente. Muito bem. Nós temos que resolver essa situação. Tá tudo errado. Somos uma pessoa só. Ou pelo menos deveríamos ser. E você quer que eu faça o quê? Eu sou assim. Você é assim. Eu sou assim. Você é assim. Com o valoroso auxílio dos nossos devotados amigos espirituais, haveríamos de encontrar uma solução. Você não quer que eu fique com essa songamonga ali, né? A paciência é um tesouro que precisa ser cultivado, irmã. E songamonga é a sua diretora. A pedra. Quanta luz. Me segura, eu vou dar nela. Calma, irmã. Aquela sua boca. Paciência. Não cala a sua boca. Não cala a sua boca. Espírita. Tipo de curte. Quer um abraço? Chega, gente. Por favor, isso é sério. Eu preciso encontrar um equilíbrio entre as genatas. E olha que eu me chamei todas, hein? No dia a dia, por exemplo, eu preciso ser menos estressada. Só a gatinha, que o dia a dia é estressante, tá? Tem que lavar, passar, cozinhar, levar a coisa pra escola, cuidar de marido. Se a Mãe Teresa ficar putada aí, tivesse metade do que eu faço, não ia ficar com o sorriso nesse parado de ar, porque aquele sorriso é uma prece. E uma bolacha tu merece. E eu podia ser um pouco menos artificial no centro, né? Ser um pouco mais verdadeira. Como assim artificial, cara, com o Frade? Garota, para com isso! Você precisa ter com o Frade! Para com essa palhaçada! Parece que engoliu o Chico Xavier. Só precisamos seguir o exemplo dos baluartes do espiritismo. Seguir o exemplo é se inspirar nas boas atitudes deles. E não você ficar imitando gestos, vocabulário, pra depois, no dia a dia, ficar igual umas certas pessoas que eu conheço, entendeu? Eu vejo uma louca, mal-humorada. Louca é! Ai, Renatas! Nós temos que ter um equilíbrio. Ou então a gente vai parar no hospício. É isso que a gente quer? Não, irmãzinha. Óbvio que não. Então, o que eu quero tentar é ser a mesma pessoa em todos os lugares que eu for. É, no centro, por exemplo, eu vou tentar agir conforme o ambiente, sem exageros, sabe? Equilibrada. Agora, no dia a dia, eu vou tentar ser menos estressada, senão eu vou ficar louca. Temos um acordo? É. Vamos ver. Bravo, irmão, bravo. É uma valorosa decisão que reflete a busca pelo autoaperfeiçoamento. E ainda tem mais. Ah, desculpa. Eu tô atenta. Gente, gente, cheguei na área. Desculpa, eu tava trabalhando. Eu quando da reunião, como é que foi, o que rolou? Como é que vai ser esse negócio aí? Quem vai ser quem? Eu sou quem? Amigos, se inscrevam no canal, curtam os nossos vídeos, compartilhem. E compartilha o quê? Se inscreve o quê? Faz nada. Vai lavar uma louça desocupada. Tá? Vai trabalhar. Você não quer vir assim? Vamos passar uma mensagem positiva que das pessoas. Fala, Miss Goya. Gente, ela é assim, mas ela é boa. Muito bacana esse canal. Quem não segue, pode seguir.
Mas era realmente com relação a isso, né? A gente fazia essa análise de como nós somos em casa, como nós tratamos aqueles que estão à nossa volta, né? Em casa. E como nós somos perante a sociedade. Né? Eu acho que o que fecha para mim realmente é isso, né? A gente tenta, talvez, frente à sociedade, é quem nós buscamos ser e em casa ainda é aquilo que a gente realmente é. Né? Então tem algum trabalhinho a fazer. Isso aqui que nós trouxemos é com relação aos desafios mais comuns que a família na sociedade hoje enfrenta, né? Isso foi, estava na revista, não sei se foi na Forbes que eu peguei, ou não me lembro qual era a revista, mas falava os desafios mais comuns da família, segundo os especialistas, o número um é a falha ou a falta de comunicação. Né? A gente vê as dificuldades realmente que essa falta de comunicação gera, né? Tanto para o casal, né? Pro marido, para a esposa, problema na comunicação dos pais com os filhos e com a parentela em geral. Né? A gente tem esse negócio de achar que o outro lê a nossa mente. Né? Eu tenho muito isso para que melhorar. O marido deixou a toalha em cima da cama molhada, a gente fica assim, não vou falar nada. Uma hora ele vai ver e você tá aqui soltando fumaça. E decido falar, né? As coisas complicam. A gente fica realmente nessa expectativa de que o outro vai agir da forma que a gente age, que o outro vai ter o mesmo modo de viver. Você pode estar 20 anos com a pessoa, mas nós somos seres diferentes, né? Segundo, os desentendimentos sobre dinheiro. Quando tá, o dia tá bacana, tá na boa, tudo bem. Sofreu abalo financeiro aí, que você vai ver, né? Se aquele relacionamento realmente, né, é forte, vai sobreviver às dificuldades, né? E esse desentendimento sobre isso, se a gente for ver, talvez não seja necessariamente o fator dinheiro. Porque o dinheiro traz o quê? O dinheiro traz segurança, né? E traz poder. Então, você veja, tem ainda, infelizmente, na sociedade a gente vê isso, né? Que aquele que traz mais dinheiro dentro de casa, né? Não sei se sente como tem mais voz dentro ou não. Ainda tem relacionamentos nesse sentido, né? Então a gente tem que pensar por aí como é que é. Terceiro, intromissão de outros familiares. Eu me dou super bem com a minha sogra, né? Mas minha sogra mora lá da Flórida. Ajuda super bem com a minha sogra, mas a gente sabe, né, que tem realmente, tem o ciclo familiar que reside na mesma casa, né, e tem a parentela, né, mas a gente tem que cuidar com relação a isso, tanto nós não temos o bebê ali na tua irmã, no casamento com a tua irmã, com teu sobrinho, como você não quer que metam, né, o bedelho na tua família mais imediata, né? A gente tem que sempre, se vierem pedir, a minha sogra é muito bacana, ela só fala se a gente toca no assunto e tal, vai pedir conselho, é super respeito, então isso é bacana, né? Tomara que eu tenha uma sogra bacana com os meus, com as minhas noras, como a minha sogra comigo, né? Opiniões diferentes sobre a carreira, isso é muito comum, né? No crescimento dos filhos. Agora acho que até não tanto como umas décadas atrás. Agora acho que a gente já está liberando um pouco mais. Se nós formos ver umas décadas atrás, o pai era médico, o filho tinha que ser médico, o neto tinha que ser médico, tinha aquele negócio assim, ou a família tinha o business, o resto da família tinha que sempre continuar tocando business, né? E agora a gente já vê mais flexibilidade com relação a isso. Isso é bacana, né?
Mas também acontece essas opiniões diferenciadas, muito comum agora, com relação a marido e mulher mesmo, que talvez um deles quer seguir uma carreira de uma certa forma, o outro discorda, não, tem que ser assim, tem que ser assado. Isso causa muito, né, muitos desafios para a família também. Last but not least, a educação dos filhos, né, é um grande desafio, porque se a gente for ver, a gente tem a tendência a criar os filhos mais ou menos como você foi criado, né? Trazer aquelas... Lógico, se você teve uma experiência não positiva, most likely você vai tentar ser diferente, né? Mas a gente traz muitas coisas de como nós fomos criados para a criação dos nossos filhos. Aí pode gerar problema também, porque vai que o teu marido, vai que a tua esposa foi criada de uma forma totalmente diferente, aí é que acontece um embate, né? Então, o que é o ideal fazer nessa situação? Comunica, né? E tentam descobrir o que é que vai funcionar para a tua situação para a criação dos teus filhos, né? Tenta trazer o positivo dos dois backgrounds para ajudar na criação, né? A forma que você quer educar os seus filhos. Eu acho, viu, professor, só para colocar nesse assunto, uma coisa que eu acho que ajuda bastante é essa comunicação acontecer antes mesmo de você ter os filhos. É você entender mais como sua esposa, seu esposo, sua companheira, sua companheira, como eles tiveram a infância deles, como eles foram com os filhos, como é que eles se relacionam com os pais. Quais foram os pontos positivos e negativos na criação que eles... E essa comunicação acontecendo naturalmente no percurso da comunhão, mesmo antes dos filhos, ajuda, porque quando você tem os filhos, você tenta... O ideal é você colocar o melhor que você teve na sua educação, a sua esposa, no meu caso, minha esposa, o melhor do que ela teve na educação dela... E multiplicar e juntar isso para a gente dar uma educação melhor para os nossos filhos. Quando a gente sabe já um pouco do um do outro, é mais fácil para não ter surpresas. Quando não existe esse diálogo, quando não existe essa comunicação, fica mais difícil. Então, o meu conselho é isso, é comunicação, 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 e antes mesmo de você ter filhos. O Ted fez uma palestra muito bacana, não foi sobre educação dos filhos, está muito... Tá. Na nossa página. Tá. Legal, muito bacana. Então aqui, né, com alguns dos desafios que todo mundo falou, né, só muda de endereço, todos nós passamos por muitas dificuldades, né, dentro mesmo do nosso círculo familiar. Né? Aqui não estava na lista, mas eu tive que incluir. A tecnologia hoje realmente, inclusive segundo Joana de Ângeles, é um dos principais desafios da família. A gente tem esse negócio, né, de... Isso aqui, na verdade, foi uma campanha asiática. Eu não lembro qual era o produto, o que era a campanha, mas eu achei tão interessante. Eu vejo que eles botaram na campanha um iPhone, né, ou sei lá, celular, smartphone, dividindo, né? E realmente é isso, né? A gente tá lá, né? Você vai jantar com o seu better half, então os dois lá na janta e cada um com o seu celular. Não existe mais a comunicação, né? Ou você tá brincando com... Você tá passando tempo com o seu filho, sua filha, mas você não tá lá. O teu corpo tá lá, mas você não está lá. Você tá no Facebook, né? E o que falou? Era o Rossandro. Quem conhece o Rossandro Klingen? Quem já conhece esse palestrante no Brasil? Muito bacana, ele é um psicólogo, tá? Vai na Fátima Bernardes agora, ele é espírita.
esses dias eu vi também ele postou no Facebook, ele falou assim, não existe insônia, existe smartphone do lado da tua cama, não é insônia. Mas enfim, a tecnologia realmente é um grande desafio na sociedade de hoje, na família de hoje, né? E eu acho que eu tinha uma mensagenzinha que eu queria trazer, não sei se eu trouxe. Deixa eu ver. Tá, vou ler isso aqui rapidinho que é válido, tá? Da mensagem da Joana de Ângeles ou de Valdo. Ela diz o seguinte: evita o tumulto extravagante nas novidades perturbadoras. Harmoniza-te de forma que não sejas arrebatado pela ilusão de estar presente em todo lugar ao mesmo tempo. Que é isso que a gente faz, né? A gente quer estar aqui, quer saber o que está acontecendo com o povo do Brasil, quer estar conectado com tudo que é coisa, né? Fruindo somente prazeres, possuindo os equipamentos mais recentes que logo serão ultrapassados por outros mais complexos, incapazes, porém, de proporcionar-te a harmonia interior. Essa correria insensata para aquisição de instrumentos de utilidade tecnológica e virtual esconde no seu bojo a fuga psicológica do indivíduo que não se encoraja a viajar para dentro, procurando descobrir as razões dos conflitos que o aturdem, escondendo-se sob a tirania das máquinas que lhe permitem comunicação com o mundo e todos quantos deseje, sem produzirem a autorrealização no seu possuidor. Então, a gente tem que cuidar com esse negócio da tecnologia. Aqui todo mundo usa, né? A gente fala, todo mundo tem smartphone, agora não tem. Eu dei, mas não usou ainda. Sou do século passado. A gente tem que se policiar. Isso é uma coisa que só você se policiando mesmo, né? Pra evitar. Agora, quando eu chego em casa, eu boto ele pra do lado. Trabalho, eu boto de lado. É verdade. Até os meus filhos aqui, agora vamos assistir um desenho e coisa, aí eu sento com eles meu desenho, aí eu pego meu telefone, que eu também quero ficar assistindo desenho inteiro. Mas enfim. Deixa eu botar daqui. Só pra trazer isso, né? E aqui são alguns recados, não meus. Depois eu trago lá no final as referências. Aqui vai um breve recado aos cônjuges. Michelle, pode ler para mim, só para mim agora, por gentileza? Aos cônjuges, ninguém foge à lei da reencarnação. Ontem, colocamos o orgulho e a vaidade no peito de um irmão que nos seguia os exemplos menos felizes. Hoje, partilhamos com ele a afeição de esposo despótico ou de filho problema. O cálice amargo da redenção. Ontem, abandonamos a companheira inexperiente, a míngua de todo auxílio, situando-a nas garras da delinquência. Hoje, achamo-la ao nosso lado, na presença da esposa conturbada e doente, a exigir-nos a permanência no curso infatigável da tolerância. À frente de toda dificuldade, de toda prova, abençoa sempre e faz o melhor que possas. Ajuda os que te partilham a experiência, ora pelos que te perseguem, sorri para os que te ferem e desculpa a todos aqueles que te injuriam. A humildade é chave de nossa libertação. E sejam quais forem os teus obstáculos na caminha, é preciso reconhecer que toda a construção moral do reino de Deus perante o mundo começa nos alicerces invisíveis da luta em paz. Isso aí. Aí, o casamento é tarefa para todos os dias, né? Agora, falando um pouquinho com relação aos pais, a responsabilidade dos pais e mães, né? Isso é a pergunta 582 do Livro dos Espíritos. Pode considerar-se a paternidade como uma missão? E, Ivone, você pode ler para mim? É, sem contradita, uma missão. E, ao mesmo tempo, um dever muito grande, que implica mais do que o poeta, que implica mais do que o homem pensa, sua responsabilidade para o futuro. Deus põe a criança sob a tutela dos pais para que esta dirija no caminho do bem. Eles facilitou a tarefa dando à criança
uma organização breve e delicada, que a torna acessível, acessível a todas as pessoas. Mas acho que mais se ocupa de endireitar as árvores do pomar e de fazê-las carregar de bons frutos, do que endireitar o caráter do filho. Se este sucumbir por sua culpa, terão de sofrer a perda. E o sofrimento da criança, na vida futura, recairão sobre eles, porque não fizeram o que lhes competia para o seu adiantamento nas vias do mundo. Ou seja, a responsabilidade é grande. A responsabilidade é grande de quem gera um filho, né? E aqui eu acho que explica muito bem por que é que acontece isso, do aspecto espiritual, né? Por que a necessidade do filho nascer em total dependência de pai e mãe, né? Porque, como diz aqui, é nesse período de crescimento que ele depende totalmente de pai e mãe que os pais têm a oportunidade de desenvolver, ajudar a desenvolver as coisas boas do caráter desse filho, dessa filha, e aparar certas atitudes que não sejam positivas, né? Que é que nem aquela massinha. Exato, crazy. É uma massinha que você tem oportunidade, né? E você vai chegar do lado de lá, é uma das coisas que você quer, não vai ter o juiz te cobrando, não. A tua consciência vai cobrar, né? O que é que você fez e deixou de fazer. Diga. É, além para completar, também um aspecto de que você, naqueles primeiros anos, você desenvolve os laços afetivos que te ajudam a completar o esquecimento daquele que você está recebendo do ponto de vista do seu plano encarnatório. Uhum. Então, os laços afetivos de pai, mãe, criança, criança para com os pais, ao longo daquele processo, ajuda a firmar, vamos dizer assim, né? Os laços. Uma, exato, uma família que constitui respeito, e afetividade futura, né? Porque os problemas vão estar ali. Tanto com esse assunto também, vale a pena a gente comentar, né, da depressão pós-parto, que não é só física, não é só parte dos hormônios, tá? A depressão pós-parto tem, em sua grande maioria das vezes, o aspecto espiritual junto com o aspecto hormonal da mulher, né? Daquela rejeição a princípio, né, do filhinho. Isso vem de laços anteriores, de acontecimentos do passado, né? Mas aquele filho está nascendo daquela forma, por meio dessa mulher. Primeiro, nada é forçado. Se está nascendo, é porque ela concordou, né, no seu plano reencarnatório de gerar aquele filho para que as animosidades se desfaçam, né? Só que é natural, naquele primeiro reencontro, tem aquele abalo, né? Existe esse abalo. Mas se Deus quiser, permaneça, né, forte na sua tarefa, porque vale a pena. E aqui a mensagem aos filhos, não é um texto não, mas foi mais um videozinho para a gente logo mais encerrar. Super bacana sobre o respeito que nós temos que ter aos nossos genitores. A gente, nem todo mundo é mãe, nem todo mundo é pai, mas todo mundo é filho. Se a gente está aqui hoje é porque uma mãe te carregou na barriga por 9 meses, né? Porque um pai, tomara que você tenha tido a oportunidade de ser um pai, né? Mas e mesmo que venha um indivíduo falar assim, não, fui órfão desde que nasci, fui abandonado, isso a gente não deve julgar os nossos pais, né, que tiveram essa atitude, porque por mais que você seja órfão desde o nascimento, você tem que agradecer a esses pais que te deram o presente mais precioso que existe, que é a vida. Se não fosse esses pais, né, esse,
e tiveram uma relação sexual, nem que tenha sido, né? 10 segundos. Mas graças a eles, vocês estão, nós estamos aqui hoje. Né? E aqui vai um vídeo muito bacana, eu me emociono quando vejo esse vídeo. Como é engraçado, né, quando a gente passa por fase. Agora pensando, eu lembro que quando eu era criança, nossa, meu pai e minha mãe, pra mim, assim, super-heróis, né? A gente vê pai e mãe, a mãe mais linda que eu tinha. Ainda tenho mãe, um beijo, mas o pai mais lindo que eu tinha, mais inteligente. Aí como a gente vai crescendo e vendo as coisas, a gente vai caindo na realização de que eles não são perfeitos também, né? E conforme nós vamos constituindo a nossa própria família, né, nós temos que manter esse respeito, manter o amor, né? E eu sei que aqui nos Estados Unidos é muito comum, né, de quando chega a terceira idade do pessoal botar numa instituição, que tem todo o aparato e tal. No Brasil, acho que a gente mantém mais ainda os idosos dentro de casa e dentro da família, né? Mas aqui vai um videozinho legal com relação a respeito àqueles que nos geraram e nos criaram. Tem legenda, tá? Quem? Em outra língua. Curtis. Enchi. Gostou o quê? Curtis. Pedal, un e gondiske, gondisk. Un chie. Chamba o te pegam. E gondiske, chera nemi pani. Po chamu vi. امروز پسر کوچک من که چند روز پیش 3 سالش شد همراه من در پارک نشسته بود که یک گنجیش جلوی من نشست. پسرم 21 بار از من پرسید که اون چیه و من 21 بار به اون جواب دادم که اون گنجیشه. هر بار که اون این سوال تکراری رو میپرسید من در آغوش میگرفتمش و به او پاسخ میدادم بدون اینکه عصبانی بشم. احساس میکنم که خیلی دوستش دارم. Seja dividindo pão, né? Seja
sei, mãe traz um copo d'água, leva um copo d'água, né? Mas é realmente aqui que a gente começa a aprender a servir verdadeiramente, né? É, dê bons exemplos e use palavras nobres para o diálogo, né? Naquele sentido de que nós falamos antes, que a gente age de forma diferente, dentro e fora de casa, né? Primeiro, a gente tem que dar exemplo, né? É difícil a gente sempre ter pessoas que agem da mesma maneira, que nós somos pessoas diferentes. Mas antes de querer mudar o outro, nós temos que ser a mudança. E é por aí que a gente tem que começar a dar os exemplos, né? E no sentido de usar palavras nobres, porque que dentro de casa a gente fala diferente do que a gente fala fora de casa, né? Com respeito, sempre tem que ter um respeito. Eu já vi, tem muita família que se trata, né, de tudo gritando às vezes, né? Poxa, um respeito. Começa dentro de casa. Terceiro, as fraquezas dos outros devem ser amparadas. A gente tem muito isso de ficar vendo só os defeitos do marido, só os defeitos dos filhos, não sei o que. Poxa vida, né? Se você vê aquilo, é uma oportunidade para você tentar ajudar a superar essas fraquezas, né? Você tá ali para isso. Né? Nós somos pessoas de backgrounds diferentes, nós trazemos bagagens diferentes e estamos ali para nos ajudar mutuamente. Controle seus impulsos e segure sua língua, né? De xingar dentro de casa, cuida disso. Usa a terapia da água, que nós conhecemos. Todo mundo conhece a terapia da água? Não, tava no. Quem viu o filme Nosso Lar mostra a terapia da água. Se você tá com raiva, tá não sei o quê, bota água na boca. Isso é batata, funciona, hein? Bota água na boca, não engula até a raiva passar, hein? Você não xingar. Né? Não soltar os cachorros. Pra mastigar a água com raiva. Intensifique o que é bom e o que é o necessário, né? Isso entre dentro de você, do seu coração e para com os seus familiares, né? Ensine desde pequeno seus filhos, né? A ser bom, mas voltando lá para dar os bons exemplos, né? Você tem que ser a mudança e você tem que ser bom exemplo. E com isso, qual é o futuro da família? Carnaval. O futuro da família, agora a nossa família ainda é pequena, né? A nossa família é consanguínea. Nós temos, para quem não sabe aqui, vocês têm muitos familiares espirituais no plano espiritual. Estão lá torcendo por você. Né? Não só aqueles familiares, minha avó que já desencarnou, não, mas tem aqueles tantos outros que estão lá, viram você reencarnar e estão aqui na torcida para você superar, né, as suas tarefas, os seus objetivos dessa vida e retornarem para o lar verdadeiro e para a família verdadeira. Sorte e força, vocês vão levando gente junto, né, para sua família verdadeira. Né? Sempre juntando mais agregados, se Deus quiser, para um dia, então, formarmos essa família linda, essa família universal. E tomara que um dia, não tão distante, nós possamos realmente ter esse sentimento que a gente teve, né, dos nossos irmãos em humanidade. E essa, o futuro da família vai ser o futuro da família, né, universal. Com isso nós encerramos, desculpe o avançado da hora. Aqui tem algumas referências para quem tiver interesse. E passamos para o trabalho de passe.